canção nova do Padrinho aí. Tamo junto. Com o Renan. 1, 2, 3, vai. Esse cara deixou a família em casa pra encontrar com esse alguém que queria morrer. Foi então que naquele momento você se alguém arrumou as palavras do Padrinho. Deus se manifestou. Humildade com simplicidade, programa o Padrinho falou. Todo sujo de sangue, chorando, esse dia esse alguém acordou. Dia a dia ele indo no grupo, um sentido na vida esse alguém encontrou. E através de um sincero desejo, uma vida de entrega ele a resgatou. E voltando pra casa sem drogas, sua mulher de alegria chorou. Os filhinhos pequenos falaram, o papai verdadeiro voltou. E se hoje esse alguém tem família, ele já foi quem te ajudou. E esse alguém hoje grita pro mundo, obrigado ao poder superior. Obrigado ao poder superior. Tá ligado, companheiro? Comigo não tem mais pressa, eu vou falando pra você. Logo o ponto que interessa, o caminho de luz é o que me conduz. Vivendo só por hoje, não há problema nenhum. Não ando mais sozinho, agradeço ao meu padrinho que sempre me ajudou e guiou meus caminhos. Do poder superior na minha vida ele usou como um raio de luz. Tudo se encaixou, agradeço ao Deus que mudou a minha vida, pois ultimamente estava muito sofrida, vivendo a ilusão. Não é fácil não, mas pode ser detida essa doença, meu irmão. Já falei, sangue bom, comigo não tem mais tempo. Humildade, serenidade, agora o que interessa, o poder superior me devolveu a sanidade. Agora eu tô firmão, aqui na